A gente tem esse outro botão, esse outro controle aqui, ele clonador também, que ele é dourado. Ele tem quatro botões também e tem esse botão de liga e desliga. Também não tá, não cadastra também aqui, ó. Para fazer o apagar a memória e clonar outro controle, é da seguinte forma. Nós viemos aqui no botão A e B, apertamos os dois ao mesmo tempo. Ele vai piscar o LED apagar. E solta o B, aperta três vezes. Pronto. Abriu a função de clonar. Agora eu pego o controle próximo do outro, aperto os dois ao mesmo tempo. Pronto, clonou. Vamos aqui. Pronto. Agora eu vou energizar a central para fazer o teste. Ó, pessoal, ele não é tão sensível quanto o original. Você só apertar, ele não vai funcionar. Tem que segurar por um segundo e meio, mais ou menos, para poder ele acionar o motor. E nós podemos também apagar ele. Ele também retém o último controle gravado. Você pode recuperar também. Vou mostrar para vocês. Vamos apagar. Pronto. Agora ele não, ele já apagou. Não está mais gravado. Então eu vou recuperar. Aperta o C e o D. Segura. Preciso piscar o LED. Pronto. Recuperou a gravação. Enquanto eu não gravar outro controle, eu vou poder recuperar o último controle gravado. Bom, pessoal, vale lembrar que se você tem um controle com dois botões e depois você quer comprar outro, segue o mesmo procedimento. Você vai abrir a programação. Vai abrir a programação. Aperta. Pronto. Você cadastra o outro controle nos outros dois botões. Pronto. E depois você vem no C e no D e segura para ele recuperar os outros dois que você apagou. Vou mostrar para vocês. Ó. No que eu apaguei, esses dois aqui sumiram. Só o que ficou cadastrado foi esse. Então, vou mostrar, vou recuperar os outros dois. Vou desenergizar a central. Aperta o C e o D. Recuperou. Energizando a central. Tá vendo, pessoal? Os quatro botões estão funcionando. Bom, pessoal, vamos ficando por aqui, terminando esse vídeo mostrando para vocês como fazer a clonagem dos controles. E lembrando que esse controle ele só clona código CodeLearning, ok? Existem dois tipos de código, é o CodeLearning e o Rolling Code. Esse controle só clona o CodeLearning. Algumas centrais de algumas marcas antigas não é esse tipo de código. Fique atento ao fabricante para saber qual o tipo de código. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. Siga nossas redes sociais. Vão lá no Instagram. Curte, comenta. Aqui nesse vídeo também, aqui embaixo. Se você não é inscrito, inscreve no nosso canal. Vamos ficando por aqui. Obrigado e até o próximo vídeo.